Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 9 de outubro de 2015. Esse é o verbete de número 3535. Ele tem 6 páginas, 50 logias e 9 máximos. O tema de hoje é Manual do Intermissivista, Proexologia é a especialidade. E a nossa verbetógrafa é a Eliana Manfroy, que é professora universitária, graduada em Psicologia e Comunicação Social. Ela é voluntária desde 1989, docente desde 1990 e tenepsista desde janeiro de 2008. O Manual do Intermissivista é o conjunto de técnicas, procedimentos, recursos, diretrizes, posturas e evitações otimizadoras do completismo existencial, utilizadas pela consciência egressa de curso pré-ressomático ao modo de vade-mecum proexológico. O holopensene da inteligência evolutiva, o holopensene pessoal do megafoco proéxico, o genopensenes, a genopensenidade, a retilinearidade pensênica no megafoco proéxico. Patologia, o manual auxiliar do desfrute produtivo da ressoma, o livro de uso frequente do intermissivista, o glossário de Verpons, o livro de bolso teático do reciclante existencial, o roteiro prático do egresso de curso intermissivo, a listagem de evitações antidesperdícios proéxico e por aí vai. Na parafatologia, nós temos o conteúdo programático do curso extrafísico avançado, o acerto evolutivo na retrovida crítica, na condição de voucher para o curso intermissivo, o amparador extrafísico, as aulas temáticas dos cursos extrafísicos avançados com megafoco nas GESCONs grupo revezadoras. Aí nós temos aqui na argumentologia uma listagem bem grande, na verdade mais de uma listagem, que vale a pena a gente pensar com calma. E na acabativa nós temos função do intermissivista, incubação intermissivista, indução intermissivista e vida programada. O manual do intermissivista reúne as técnicas práticas e úteis a todo egresso de CI, selecionadas e aplicadas no percurso autoproéxico em busca do completismo existencial ideal. Você considera a hipótese de contribuir com as autoexperiências e técnicas pessoais na construção de vade-mecum proexológico? Qual dos 100 temas essenciais apresentados se candidata a escrever? Essa pergunta é brava. Aqui nós temos 100 itens. Qual que é o seu, não é isso? É isso mesmo. Bibliografia específica. A gente tem um item. Na mega-análise, 20 itens que foram destacados pela equipe: megafoco, diretrizes, posturas, técnicas, roteiro, seleção, teática, colheita, interlúdio, retribuição, prioridades, completismo, ortopensenidade, intermissibilidade, autorrevezamento, antidesperdício, otimizadores, proexologia, evoluciologia e intrafisicologia. Então, a gente passa aqui a palavra para a professora Eliana, para que ela explique um pouquinho o motivo da escrita desse verbete. Bom, boa tarde a todos e a todas. Bom, eu estou escrevendo, até a gente comentava aqui antes do início da tertúlia, estou escrevendo um livro que se chama Profilaxia do Autodesperdício. E durante uma dinâmica parapsíquica, assim me veio a ideia de que esse material que eu estou escrevendo era uma espécie de um manual do intermissivista, né, de sobrevivência do intermissivista na era da fartura, com tanta fartura de todo tipo de aporte, né, a gente aí vem
ainda desperdiçando muita coisa. Então, eu achei que valeria a pena, né? Eu achei interessante esse nome manual do intermissivista, e aqui até eu aproveito para colocar que o nome desse verbete e a proposta não é assim o manual do intermissivista, um livro único, mas assim, uma espécie de uma, de quase metafórica, ou seja, que cada intermissivista construísse o seu manual, né? Com todas as suas técnicas, com os procedimentos, até com as evitações, com as otimizações, enfim, um manual pessoal seu de uso, né? Um vademécum mesmo. Vademécum é aquele compilado de textos, informações, diretrizes, dicas, no caso dos advogados, leis, enfim, tudo maceteado, tudo muito teático e prático para pesquisar, acessar rapidamente e ter a informação que precisa. Então, vai muito nessa linha, assim, a ideia de verbete, não é o manual, o livro, que pode ter, claro, né, até uma ideia para alguém escrever. Eu sei que a Tatiana Mota está escrevendo um livro sobre né, o curso emissivo, mas é nesse sentido assim que eu estou propondo esse verbete. Muito bem, antes de começar então aqui as perguntas, gente, a gente quer lembrar que hoje começa um curso aqui no CAEC que se chama Bolsões Holopensênicos. O tema desse curso dessa vez vai ser Interprisões Místico-Religiosas. Então, quem quiser participar, começa hoje, vai até o dia 11 de outubro. Tem dinâmica parapsíquica, tem muitos debates, tem muitos estudos dessa condição de sair, né, da interprisão ou do pensene com base religiosa para o princípio da descrença. Né? Como é que faz essa evolução diretamente de uma área dogmática para uma área descrenciológica. Então, quem tiver interesse, é só se inscrever. Começa hoje à tarde, depois aqui da tertúlia, às 14h30. Muito bem. Então, Eliana, além disso, eu queria lembrar aqui que a Enciclosapiens e a Editares, não é isso? Promove a campanha de patrocínio do livro 500 verbetógrafos da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, é uma maneira de vocês ajudarem a publicar esse livro. Então, a pessoa vai ter 27% de desconto, de R$ 130,00, vai passar a custar R$ 95,00. Os interessados podem enviar e-mail para vendas@editares.org ou podem conversar com os voluntários da Enciclosapiens. Eu queria que a Eliana, aproveitando que ela está aqui, que ela explicasse um pouco esse livro. Certo, esse verdadeiro catálogo, né, dos primeiros 500 verbetógrafos, né, foi uma proposta aí, já que começou há um tempo atrás, com a Cida Nicolau começou a fazer, né, espontaneamente, um catálogo com fotos, com a foto do verbetógrafo, um currículo e os verbetes que ele já tinha publicado, né? E isso acabou se tornando enfim, ficou institucional. Aí surgiu a ideia, o professor Valdo, né, assinou embaixo também na época, de se fazer então um livro, uma publicação oficial bem trabalhada com os primeiros 500 verbetógrafos da enciclopédia. Então esse livro, ele vai assim ser um verdadeiro eu mesmo digo que é um trabalhando nele, eu senti assim como se fosse o catálogo do evoluciólogo, sabe? Chega lá, opa, tá, olha o povo aqui, né? Fulano fez isso, fez aquilo, olha que história. Então assim, vai constar, cada verbetógrafo terá uma página, né? Vai ser um livro colorido, vai ter uma foto do verbetógrafo, o nome, claro, completo, as iniciais dele, que é o que aparece no final do verbete. Uma biografologia bem assim interessante, com aspectos proexológicos, autoradológicos, enfim, né, questão da voluntariologia, tudo, né, que são aspectos bem importantes para a gente estar acessando isso numa próxima existência, e a relação dos verbetes que a pessoa publicou, né? Então vamos estar lá os primeiros 500. E é um documento, é um livro memória, né, de todo desse desafio que foi lançado aí para o professor Valdo, e a gente chegou lá. E agora, quem não participou, não vai participar desse, não precisa ficar chupando o dedo. A próxima meta agora é 1.000 verbetógrafos. Vamos em frente, vamos entrar. E quem sabe aí, né, mais adiante, se pode fazer uma nova publicação de mais 500 aí, ok? Eu queria aproveitar, então, já que nós estamos falando desse assunto, Eliane, fazer essa pergunta para você. Aqui na parafatologia, na última linha, penúltima e última,
Você coloca assim, olha, as aulas temáticas dos cursos extrafísicos avançados com mega foco nas GESCONs grupo revezadoras. E eu queria pensar esse tema que você está escrevendo aqui com o tema do verbete e com esse livro. Sim, venda casada, perfeito, né? Acho que tem tudo a ver. Olha, eu não sei quantas pessoas mais, mas eu tenho vivência disso pessoal, de ter tido retrocognição intermissiva, de ter me preparado para trabalhar numa GESCOM grupal, né, que tudo leva a crer que é enciclopédia, no curso emissivo. E eu sei que muitas pessoas também têm esse processo. E até outras que virão ainda, outras claro, mega GESCONs, né? Então, com certeza, essa enciclopédia, enfim, esse marco intelectual, marco ideativo da ciência com histologia, que vai ficar aí, né, pelos próximos séculos, isso foi pensado, muito bem pensado. A gente falava aqui na terça-feira, num outro verbete que eu trouxe, que é talvez uma das grandes estratégias da Reurbex, da reurbanização, né, extrafísica em curso. Então, é muito importante nós estarmos participando, a gente construir, né, embasamento dessa ciência, entre tantas outras publicações, mas a enciclopédia vai ser um marco, com certeza, né? Isso, a gente se preparou, se organizou para isso em grupo, né? E a enciclopédia e um catálogo como esse, que vai acompanhar a enciclopédia, assim, que vai estar junto com a enciclopédia, ele é extremamente favorável, né, a esse processo do grupo revezamento. Vai ser muito mais fácil nós nos encontrarmos e reencontrarmos, né, com todo esse material maceteado que a gente está mastigado, que a gente está deixando para nós mesmos. Nós vamos ajudar o parasociograma. Isso, porque não é isso? O livro materializado em grupo ajuda a descobrir você e quem estava com você, que é o sociograma propriamente dito. Isso mesmo. Que hoje a gente faz aí os parasociogramas, pesquisando muito, catando aqui, ali vai estar tudo muito mais otimizado, né? Claro. A gente vai ter tudo já na mão. Na Fatologia, página 1, quarta linha. Somos, sem sombra de dúvida, parte da microminoria de egressos do CI. Por onde andam os demais ex-participantes? Existe algum estudo em termos de porcentagem dos desviantes que saíram do rumo? Olha, eu estava lendo no léxico de ortopensatas ontem, né, os verbetes sobre intermissivismo, e o professor Valdo dizia o seguinte, que o percentual de intermissivistas que chegaram é bem menor do que os que não chegaram. Né? Então tem muito mais gente que gente chegou, que não chegou, que não chegou, que não chegou. O percentual dos que chegaram é bem menor dos que não chegaram. Então tem muita gente aí fora perdida, né? É aí um trabalho grande que a gente tem aí de acho que as tertúlias têm esse papel. Transmitidas online têm esse papel e têm trazido muitos intermissivistas. Está chegando muita gente na conscienciologia que está vindo pelas tertúlias, Mabel. É. Nós somos lá do tempo que era sempre pela palestra pública do IPC, do Sovaldo, dos PES. Agora nós temos vários verbetógrafos, pessoas assim, que estão até voluntariando em CES ativamente, que chegaram pelas tertúlias conscienciológicas. Tem essa estatística, será? Pois é, não sei. Eu não sei. Agora, eu tenho um número que é mais que era falado aqui pelo professor Valdo, lembro do Pedro Fernandes também falando, que assim, dos que chegam, 12% não ficam. Não ficam, que é o pessoal exatamente incidente. Isso, que não consegue ficar. Que não consegue fazer as reciclagens básicas, assim, para poder se sustentar numa Cognópolis, né, na CCCI. Muito bem. Na parafatologia, página 1, final da primeira linha. Poderia aprofundar o acerto evolutivo na retrovida crítica na condição de voucher para o curso intermissivo? Sim, a gente sabe que o nosso voucher, né, o acesso ao curso intermissivo não foi pelos nossos belos para-olhos, né? Com certeza. Foi porque nós tínhamos alguma coisa... em termos de FEP, em algum momento a gente acertou mais ou errou menos numa retrovida, ou tivemos algum tipo de atividade, algum tipo de manifestação que acabou impactando em muitas pessoas.
e provavelmente de uma forma um pouco mais positiva. A gente, nós acertamos em algum momento, paramos de errar tanto. E isso praticamente nos deu uma, né, uma certa visibilidade. Nós ficamos um pouco interessantes, principalmente para o Zéfiro, né, que nos tirou lá, nos laçou da baratrosfera. Disse, opa, esse aqui tá mais ou menos, já dá para, vamos tentar, vamos puxar, vamos levar. Então, foi algo, né, de traço, de temperamento e de trabalho mesmo, né, de algum tipo de ação, de consequências melhores aí que a gente acabou fazendo lá no passadão, na história, e que nos deu essa mega oportunidade que muito pouca gente já teve, né, Mabel? Então nós temos que valorizar muito. Eu lembro que o professor Valdo dizia que a vida crítica dele para essa vida atual era o Egito. Mas tem lógica. Que interessante, hein? É aquela vida que ele foi sacerdote de Horus. Sim. E que ele fez aquela projeção. Ele sempre falava que ele se materializou, fez, lembra aquela rematerialização? Sim, aquela iniciação, né? Aquela iniciação. Então eu fiquei pensando sobre esse assunto e eu pensei, lógico, hoje ele vem e lança o tratado de projeciologia. Ele continua aquele trabalho, daquela vida, só que em outro patamar. Uhum. Então é uma continuidade. Uhum. Ele escolheu essa vida para continuar. Aí, Eliana, eu fiquei pensando, e aquele povo que estava com ele? Sim. Eu digo assim, a população em geral, porque um sacerdote, ele tem uma influência numa população muito grande. Mas ele era fechado, né? Porque no Egito Antigo era tudo muito fechado. Então agora, essas pessoas têm que ser esclarecidas. Exatamente. E essa vida dele foi para isso. Aquela informação, aquele conhecimento que era, né, restrito mesmo para a época, mas era o que se tinha. Ficava para um grupo muito pequeno, muito, né? Pequeno. E os escribas todos lá ao redor, etc, etc. Exatamente. Né? Tá todo então aí está todo mundo por aqui agora. São os que estão sendo esclarecidos agora. É, e eu penso, Mabel, que se cada um de nós assim procurarmos fazer uma autopesquisa bem, bem séria, assim, bem, bem profunda, e ver as tendências, os trafores, os gostos pessoais, assim, o que você busca em termos de voluntariado e dentro da Proexis, você pode começar a tentar mapear o que você deixou, né, até onde você foi, que você está retomando nessa, né? Então, o povo da enciclopédia, né, a gente está estudando a enciclopédia francesa não é por nada, né, professora Keiko? Então, talvez tenha ali alguma coisa a ver. Né? Da enciclopédia, da enciclosapiens, né, da enciclopédia, e nós, todos os verbetógrafos também. Claro, né? De uma maneira todos geral. Todos enciclopedistas, não só da enciclosapiens, claro. Exatamente. Bem, patologia, página 1, final da terceira linha. Poderia falar sobre a lista de enunciados pró-complexos auto-aplicados? Sim, aqui vocês percebem nessa patologia que eu vou utilizando várias expressões, né, para tentar, assim, quase como que sinônimos, explicando o que seria esse manual do intermissivista. Ou seja, a pessoa que, né, cada intermissivista que vai construir o seu roteiro prático, né, e a sua lista de enunciados que vão ajudar, que vão otimizar o seu completismo, que ele já aplica. Então é essa a ideia, né, da pessoa fazer, da gente ir organizando isso de uma forma pessoal e fazer o seu manual do intermissivista, como temos o manual das prioridades pessoais, o manual pessoal das prioridades, que é alguma coisa muito pessoal, né? Cada um vai fazer o seu manual pessoal de prioridades. Aqui a proposta desse verbete é que cada um vá montando o seu manual do intermissivista com todas as suas dicas, com as suas técnicas, com as suas, né, de consulta rápida, para chegar nessa condição aí do completismo. É isso que quer dizer, então, essa lista de enunciados e outros itens que eu coloco aí, né, junto nessa parte da fatologia. Ortopensatologia, na página 1. Poderia comentar a ortopensata? Claro, então vamos ler aqui. Manuais. Se você pretende participar de alguma equipinha de voluntários da Conscienciologia, comece por estudar o manual Conscienciograma. Mas se você pretende receber a assistência de Equipex, comece por estudar o manual da TENEPS. Então, aqui eu procurei uma ortopensata que tinha a ver com o manual, né? Com a questão dos manuais. E essa aqui eu achei muito interessante,
porque são dois processos aqui que ele sugere que são fundamentais para o intermissivista, né? No manual do intermissivista, a questão de preencher o conscienciograma, de fazer, né, a própria autoconscienciometria, é muito importante. E a questão da TENEPS é uma das, vamos dizer assim, uma das, dos compromissos que a gente também assumiu em curso intermissivo, né, que é esse tipo de assistência tão ampla assim. Esse manual, que é esse manual aqui, né? Vocês, a maioria de vocês com certeza conhece, já leu, e eu sei que também muitos já são, né, ativos na TENEPS. Ele nos dá o embasamento, ele nos dá como fazer de uma forma prática. Porque o manual é isso, né, Mabel? Ensina como fazer, é o modo de fazer, é o passo a passo, é a coisa bem prática e aplicada. O dia a dia. O dia a dia. Nós temos vários manuais, até tem aquela listagem, né, de 8 manuais que já estão publicados até a data de hoje lá na Argumentologia. Eles são manuais que ensinam a fazer. Manual de consulta, manual da verbetografia tem esse papel, manual da redação, da conscienciologia, da proexis, da dupla evolutiva, enfim, todos os manuais. Então, essa foi a ideia, né? Trazer a ideia dos manuais e destacar esses dois aspectos fundamentais para ser incluso em todo o manual do intermissivista: autoconscienciometria e TENEPS e assistência. Na Fatologia, página 1, segunda linha. O que pode falar sobre o livro de uso frequente do intermissivista? Aqui seria essa mesma ideia, né? Fica um pouco assim o bato-pensê, né? Aquela coisa de repetir um pouco para marcar bem a ideia. Assim, qual seria o seu livro de cabeceira? O seu livro de uso frequente, o seu vademécum mesmo, né? Que nem lá, eu tenho um filho que faz direito e ele está lá sempre com o vademécum junto, não vai para aula sem ele, e você está me dizendo: mãe, preciso comprar um vademécum mais atualizado, né? O meu já está desatualizado. Então, é a gente ir montando assim esse próprio arcabouço, que ele deve ser escrito, grafado, com certeza, se possível, impresso também, né? E ampliado continuamente, de todas as técnicas, as facilidades, as dicas, os passo a passo, enfim, né? Os caminhos, né? As receitas de algumas coisas que têm dado certo para você, para outras pessoas, enfim, e que podem, e que você não deve esquecer, tem que ter isso fácil de consultar, né? Então é isso que a gente está propondo, que cada um de nós, intermissivista, construamos esse tipo de vademécum pessoal. Além de direcionar para o completismo, né? Ele vai servir como auto-revezamento, né, para a próxima vida, porque provavelmente os nossos traços, tem alguns traços que a gente demora mais para superar, para reforçar, por exemplo, os trafores, né, a gente está construindo. Ainda, lógico que tem vários traços que a gente já trabalhou nas vidas anteriores, né, que a gente está tentando recuperar e reforçar nessa vida para ser completista, mas eu pensei assim, as reciclagens que nós fazemos, né, ele vai precisar ser consolidado. E provavelmente na próxima vida, né, ele vai também, provavelmente vai atrapalhar. Né? Se não for superado, né, se não for trabalhado. Então, e a escrita do manual, de você estar trabalhando nessa vida, além de te levar para o completismo, vai servir como auto-revezamental, né, para a próxima vida. Se você organizar esse seu, né, como é que você está funcionando e como é que você vem superando e o que tem dado certo, ajudado você no processo da própria Proexis, e publicar isso, pode ter o nome de manual ou não, e nós temos vários livros que trazem também, né, de autores aqui, que trazem as técnicas, as suas superações, os seus estudos, né, de aprofundamento e de superação de algum traço, de alguma coisa. Isso eu considero um manual pessoal do intermissivista. Né? E se você conseguir organizar isso e publicar, como diz a professora Keiko, olha, tudo de bom, né? Eu acho que seria o ideal. Gostaria de saber se todas as consins passaram por curso intermissivo.
Existe alguma técnica integrada ao EV que me ajude a lembrar do meu curso intermissivo? Olha, com certeza nem todas as consins que estão ressomadas hoje no planeta não passaram pelo curso intermissivo. Seja, realmente, uma parcela pequena, né? Foi uma minoria. A gente não sabe, não se sabe calcular que percentual. Eu não sei, não tenho essa informação, se alguém tiver. Mas foi muito pouca gente, né? Então, a gente vê como isso é importante, como que responsabilidade que a gente tem, né? Aí, quando a gente lê assim, olha, não temos que pedir mais nada, estava lendo uma ortopensata também ontem, o intermissivista não pede mais nada para si, né? Porque ele é pós-doutorado em recebimentos, em aportes. Ele tem que agora ser, pelo mínimo, especialista em retribuir. Tudo isso. Agora, a questão de rememorar, né, o estado vibracional, eu acho que tem muitas técnicas, né, para você buscar acessar o curso intermissivo. Então, tem as técnicas projetivas, tem técnicas aí de retrocognição. Né, é muito... até bastante usual, assim, a gente ouvir relatos em dinâmicas parapsíquicas, em cursos de campo, né, das pessoas terem essas rememorações, esse acesso ao curso intermissivo. Eu tive essa rememoração que eu relatei sobre a enciclopédia, foi durante uma qualificação docente do IPC em 2004, durante uma técnica do grupo que foi aplicada pelos professores no grupo. É aquela técnica de acesso ao curso intermissivo. Eu lembro disso. Isso, exatamente. E aí foi uma projeção lúcida, realmente sim, com barba, cabelo, bigode, e que eu acessei esse ambiente onde eu estive, né? E que tinha essa coleção toda de livros assim, enfileirados e enumerados. Então, mas tem muita, muita técnica. Agora, você investir na projetabilidade lúcida, em técnicas projetivas, frequentemente acontece retrocognição em projeção lúcida, assim, quando há essa meta, esse alvo projetivo e essa intencionalidade bem, bem positiva. Eliana, mesmo que não tendo essa rememoração lúcida com relação de ter feito ou não o curso intermissivo, tem o teste, né, dos intermissivistas no site da Tertúlia, que se você preenche, eu não lembro qual que é o porcentagem, né, que caracteriza que você teria tido o curso intermissivo? Também não lembro, mas a gente é bem interessante esse. E também a relação, né, essa tranquilidade, essa fluidez das ideias da conscienciologia, né, também é um indício de que indicativo, de que teve o curso intermissivo. Exato. Né? Esse essa teste, facilidade de entender, de você a tranquilidade com o paradigma. Esse teste que está no site das Tertúlias, ele é baseado num teste dos 700 experimentos, vivências do seu curso intermissivo. Está na página 604. E ali coloca, então, 10 traços, né, de personalidade ajudam você a fazer essa autoavaliação. E um deles é exatamente esse, professora Keiko. Ausência íntima de dúvidas mortificadoras, conflitos íntimos na idade adulta. Um senso natural de imortalidade, né? Você se vê com uma consciência imortal. É uma aspiração de aproveitamento útil da atual ressoma. É uma aceitação natural da serialidade existencial de múltiplas vidas. E assim vai, são 10 itens. Então, vale quem assim ainda fica muito em dúvida, vale a pena ler tudo que encontrar sobre o curso intermissivo. No 700, agora no léxico de ortopensatas, dicionário de argumentos, ler, né, o manual da Proexis, que é bem básico no sentido de fazer com que você se perceba ali, né, muito claramente se você teve esse processo ou não. Exatamente o que, aí depois você vai pesquisar, vai se virar, né? Exatamente o que você se preparou para fazer. E a recuperação de cons vem também com o aprofundamento dos estudos, né? Aqueles itens que ainda tem dúvida, é aprofundar os estudos com relação àquilo que também vai, provavelmente, né, vai ter alguma recuperação de cons com relação E eu acho que o investimento dos amparadores também nos ajudar a relembrar isso vai ser proporcional, né, o tamanho do investimento deles, proporcional à utilidade que a gente quer dar para aquilo. Então, faz assistência, sabe? Vai, não fica esperando. Vai para o fronte, vai fazer. E aí você vai ter retorno nesse sentido, porque vai ser importante você saber para você qualificar ainda mais seu trabalho. Aí você vai ter
uma certa ajuda, ajuda técnica. Isso. Agora, só lembrando que tem uma música que lembra o curso intermissivo, que se chama Chanson de Martã. Eu até escrevi aqui, acho que não dá para ler. Não dá para ver, né? Mas é Chanson de Martã, do Elgar. Então, quem quiser escutar a música, às vezes pode ajudar um pouco na retrocognição, ou pelo menos para entrar no Olo Pensene do curso intermissivo. É, busca na internet, encontra facilmente. Isso, é Chanson de Martã. Parafatologia, página 1, primeira linha. Poderia explicar o conteúdo programático do curso extrafísico avançado? Quais as formas de acessar essas informações? É a mesma? É, a gente, né, vai talvez vá repetindo aí, ou você também já ouviu parte. Agora, o conteúdo programático do curso intermissivo também tem um eu não anotei a página, anotei lá do teste das suas vivências, mas não anotei a página do outro. Tem também, junto, é próximo a essa página 604, uma relação, uma suposta relação que o professor Valdo propõe, de temas avançados do curso intermissivo. Acho que até esse é o nome do teste do 700 experimentos. Esse tratado da conscienciologia, para quem é tertuliano um pouco mais recente, é um tratado da conscienciologia importantíssimo, 700 experimentos, né, do professor Valdo Vieira. E lá tem um capítulo inteiro sobre intermissiologia. E tem, então, esse teste que a professora Keiko falou. E tem essa relação de conteúdos. Mas, assim, ele faz uma relação lá aproximada, né? Porque eu acho que o curso intermissivo ele deve ter variado um pouco, né? Deveria ter assim, algumas turmas um pouco mais avançadas, curso intermissivo mais principiante, enfim. Mas coloca, assim, algumas questões muito... princípios muito basilares da conscienciologia que todos nós, com certeza, tivemos acesso a isso no curso intermissivo. Vale a pena, pesquisa lá, né, no curso, no 700 experimentos. Tem algum artigo disso, não tem? Além dos verbetes, eu acho que tem artigo em revista. Não lembro. Agora tem muito verbete sobre isso. Tem, não tem? Tem. Vai na remissiologia do verbete, esse verbete aqui, e aqui vale mesmo. A pena, assim, você olhar com calma, porque você vai complementar muita informação sobre curso emissivo. O professor Valdo dizia que a enciclopédia, ela tem muitos temas de CI avançado. Com certeza. É o que ela está procurando. Com certeza, é evidente. Então, se você, principalmente aqui, ó, eu vou dizer para vocês, principalmente os verbetes, convite ao intermissivista, função do intermissivista, incubação intermissiva, indução intermissiva, e tiratema do intermissivista. Tiratema é ótimo. Esse tiratema, então, tem uma série de questões lá para você fazer essa busca. Deixa eu ver o que eu anotei aqui. Estou tentando entrar aqui. Eu até anotei. Olha, são 20 confrontos da Consim com curso intermissivo e da Consim sem curso intermissivo, nesse tiratema. E os outros também têm o verbete. Convite ao intermissivista tem 110 convites, uma relação na argumentologia, de 110 convites desafiadores aos intermissivistas, a partir dos princípios da conscienciologia. Então, esse meu verbete, ele faz muito mais sentido, né, se você complementar com a remissiologia mesmo. E aí ele ganha mais. Encaixa, né? Encaixa. Eu pego uma carona nesses ótimos verbetes que foram escritos anteriormente. Oi, Eliana, tudo bem? Tudo bem. Você pode explicar um pouco, por favor, na fatologia, 4, 5, 6, 7, na sétima linha, sobre o índice remissivo das cláusulas da autoproexis? Sim, aqui também estava comentando no começo, né, que eu uso quase que metaforicamente, né, essa ideia do manual do intermissivista, que é algo assim muito pessoal. Então, no manual pessoal que cada intermissivista vai montando para si, né, é interessante ter um índice remissivo, ou seja, das cláusulas que você já levantou da sua autoprox. Algumas coisas que a gente sabe que faz parte. É o seu manual, né? É o seu manual. Com índice. Isso, da sua né, da sua proexis pessoal. Seu mandato de vida. Personalíssimo, exatamente, seu mandato de vida. Então, essa é a ideia. Aí você, aquelas cláusulas que você já tem certeza absoluta que elas estão presentes na sua proexis, e outras, né,
aquelas cláusulas pétreas, aquelas outras que você vai aí levantando durante a autopesquisa, suas vivências, e que você vai sabendo que assumiu o compromisso com aquilo, né? E a gente até falava antes do início da tertúlia, alguns compromissos aí que a gente sabe que tem, e aí para você ir lá depois, checando se realmente tá fazendo, tá cumprindo. Então, eu lembro você que... montar isso para você. Eu lembro quando eu cheguei na Conscienciologia, uma pergunta que eu fazia era assim, se eu dessomasse hoje, o que eu me arrependeria de não ter feito? E dentro de evolução, não adianta falar assim, não conheci a Itália, aí não dá, né? Mas estou dizendo, coisas produtivas. E aí isso podia dar indícios, né, do custo emissivo. Isso, e tem uma técnica que é hoje até um curso, né, está sendo escrito um livro, que é a técnica de mais um ano de vida intrafísica. É. Que aí realmente você tenta, né, simular que você vai realmente dessomar dentro de um ano, e você tem que dar conta de deixar nesse um ano as coisas melhor encaminhadas dentro das suas responsabilidades evolutivas aí. Ou seja, deixa eu ver se eu entendi. Vamos lá, vamos falar mais. Então, o índice remissivo seriam como se fossem palavras-chave ou ideias-chave. Você sabe o que é o índice remissivo de um livro? Sim. Quando você vira atrás do livro, tem lá a palavra autoenfrentamento. Ah, a palavra autoenfrentamento aparece na página 58, 97, 110. Isso. E aí você faz um índice do livro inteiro com as palavras mais importantes, não é isso? Isso. E aí, assim, continuando nessa coisa mais alegórica, metafórica, então você vai e encontra aquela palavra-chave, por exemplo, autorado. Está lá no seu índice remissivo, né, de cláusulas essenciais da sua PROEGS. Aí está na página tal e tal e tal. Você vai lá e diz, puxa, mas está aqui, ó, estou fazendo? Tô, né, como é que é? Tô dando conta disso? O que está faltando? O que eu já fiz? O que falta? Então é assim, é você ter essas senhas, como se fossem senhas, né, importantíssimas para você não esquecer, não perder. É, mas no fim das contas... É mais ou menos isso. Esse índice remissivo ajudaria você a entender as próprias cláusulas da sua PROEX, não é isso? É. Perfeito. Porque, Exatamente, você pode nem ter as cláusulas da sua PROEX, mas você tem algumas palavras-chave desse índice remissivo que te ajudam. Né? É isso aí. Então, não necessariamente seria algo posterior a você já saber as suas cláusulas. Não, não. Isso. É, exatamente. É, exatamente. O índice pode nascer antes, por exemplo. Você pegou são as tudo. Palavras-chave do seu mandato de vida, que você acha que é, né? Isso, que você vai montando para você mesmo, né? Em cima das suas evidências, em cima dos seus interesses, das suas tendências, dos seus aportes, enfim, aí você vai trabalhando. Ok, obrigada. E foi as cláusulas que você falou. Você ligou o microfone? Eu estou colocando assim, você também colocou as cláusulas. Isso continua, né? Sendo também. Não na resposta dela, do manual. Sim, não entendi. Você falou também que são aquelas cláusulas que já estão na sim, sua prática, sim, né? Isso. Isso. Por exemplo, voltando aqui, autorado, TENEPS, né? Liderança. Às vezes a pessoa fala assim, área de saúde. É, sei lá. Ser médica. Isso. Ou então professor, esclarecimento. Isso, a docência. Docência. A docência na sua. Você vai pegando essas palavras guarda-chuvas, não é isso, Eliana? É que isso. Dizem respeito a alguma função, isso. Alguma atividade que você precisa exercer. Alguma, isso vira uma cláusula, sim. Né? Então, ficou essa mais ideia. Claro. Obrigada. Essa ideia. E na listagem dos verbetes do curso intermissivo, Eliana? Claro, com certeza. É porque a gente estudei... tem um limite de 15, né? Mas pode fazer. Pode porque entrar. Eu estudei antes de vir para cá. Então tem o intermissão mudancista, olho clínico, soma, mini proex, mini peça interassistencial, para abstração, localização, operação, o curso intermissivo. Tirateima do intermissivista, que está aí, né? É, e o curso intermissivo também. Intermissivista, inadaptação existencial, intermissão, intermissão prolongada, comitê de para-recepção, bagagem pré-ressomática, para-excursão interplanetária, nível intermissivo, incubação intermissiva,
auto para procedência cursista, intermissão, indução intermissiva e conexão intermissiva. É isso, e muito mais, né? A gente, a enciclopédia hoje já nos dá muito, tem alguns muito material. Que não tem o título, né? E fala muito do curso intermissivo. É, aí a gente tem um limite dentro do conforto do verbete, um limite de 15, né? Mas é muito bom. E, inclusive, você pode, com esses outros verbetes, pode vir até uma outra ideia, um outro enfoque, e gera um outro tema de verbete aí, né? Que você possa estar. Está complementando, mas é muito bom, quer dizer, você estudou mesmo. Eliana. Muito bom. Mabel, eu queria voltar ali na questão das cláusulas, que a gente sabe que tem algumas cláusulas que a gente já traz, mas tem intermissivistas que não têm cláusulas, eu queria entender essa parte. Não tem. Como não assim achou? Não tem cláusulas? Hã? Não tem ou não achou? Ele não sabe, talvez, das suas cláusulas, mas não, eu que ele não quero tenha. Entender essa parte assim, tá? Aqueles que já sabem que tem as suas cláusulas. Mas tem intermissivistas que, segundo eu ouvi algumas vezes, não tem cláusulas. Ainda não sabem, não, não é que não tem. Não é que não tem. Você está entendendo? Não é que não tenha. Ele não sabe, ele não identificou. Não ele lembrou. Ele não mapeou, não lembrou. Não recuperou esse... esses tá, a minha pergunta é sim, porque às vezes nem todo intermissivista fez aqueles cursos de preparação, às vezes foi só assistido e já renasceu. Tem todo intermissivista assim. preparou em vários níveis, em vários graus, minimamente o nível mais avançado, uma programação existencial. Mínima. Usa, sim, mínima. E nessa programação existencial existem cláusulas, sim. Então, todo intermissivista tem algumas, muitas, e variados tipos de complexidade de cláusulas. Nem que a cláusula seja grupo karma, familiar, isso, nuclear. Reconciliação grupo kármica. Pode ser uma cláusula. Né? Zooconvivialidade. Zooconvivialidade. Pode ser uma cláusula. A pessoa teve problemas do passado, né? E com animais, coisas assim. Então, Nilza, assim, pela lógica, pelo que eu já estudei, eu entendo, e as pessoas podem contribuir também, outros estudiosos, não há um intermissivista com uma PROEX sem nenhuma cláusula. A pessoa pode não ter ainda acessado elas, mas que elas existem. A não ser que ele não tenha PROEX, ele não seja um intermissivista. Então, ele não é um intermissivista. Vamos pensar aí um pouquinho junto. Não acredito isso, em nada, isso, né? Eu já ouvi discussões, mas eu não sei essa realidade, se porque realmente... Porque veja só, se a PROEX é uma programação de vida, como é que você faz uma programação sem cláusula, sem nada? Não, você faz a programação. Então, você tem que fazer ela. O que, que é programar? Porque a cláusulas é aquelas coisas assim... insubstituíveis, eternas, que você já tem há muito tempo e vai computar. Não é uma coisa assim, eu renasci, por exemplo, a Constituição tem as cláusulas petra dela ali que não pode ser modificada, não é isso? Constituição nossa. Vamos um exemplo físico. A Constituição tem cláusulas que não podem ser modificadas, são eternas, estão ali só com outras alterações muito fundamentadas para alterar. Né? Então, aí, fazendo essa comparação, eu não sei realmente, Nilza, eu estou querendo aprender nessa área. Claro, não. Nilza, eu entendo que tem, né, pelo que eu já ouvi, estudo pessoal aí da proexologia, tem as cláusulas pétreas da proex, que são, né, aquelas cláusulas que você não deveria deixar de fazer. Sim, de jeito nenhum, exatamente, porque elas são muito autoessenciais, elas são importantíssimas dentro do seu processo evolutivo, né? Agora, no verbete lei da Proexis, uma das primeiras leis da Proexis é a adaptabilidade. Então, assim, a Proexis, sim, ela pode sim ser adaptada, modificada, ajustada, conforme uma série de contextos aí que possam se apresentar. Então, cuidar um pouco com esse pensamento assim, sempre fixo, rígido, eterno, né? Não, estou falando. Agora, na questão... A cláusula pétrea é outra coisa. A cláusula pétrea, Nilza, é quando tem alguns itens lá da sua programação que seria
indispensável que você cumpra. Você cumpra, porque vai lhe abrir um leque imenso de outras possibilidades se você resolver aquele travão, aquele rabão preso, né, que aquela cláusula tá tentando fazer com que você supere. Tá ótimo, obrigada. Então acho que, mas vale a pena eu e você continuarmos pesquisando sobre essa questão de cláusula. Com certeza, né? Eliana. Obrigada, viu? Em numerologia, gostaria que você falasse um pouquinho mais sobre as evitações inteligentes do intermissivista. Isso, as evitações. O que o intermissivista deve evitar? Né? E eu penso que essas evitações, se você olhar hoje, né, nós temos aí uma demanda, um apelo aí dessa era da fartura que a gente vive, em que é muito fácil a gente cair numa série de mataburros. Esse é o tema, principalmente o mataburro do autodesperdício, que esse é o tema do manual que eu estou escrevendo, que é a profilaxia do autodesperdício. Agora, nós temos uma série de evitações muito específicas, por exemplo, aqui dentro da própria comunidade conscienciológica, nós temos uma característica de sermos muito polivalentes. E temos muitos trafores, habilidades já, né, adquiridas aí em muita caminhada. E aí a gente corre o grande risco de ter dificuldade de priorizar, de dispersar, de tentar fazer 6 coisas ao mesmo tempo, 7, 10, tem gente que, né, ele traz uma lista de 11, né, e aí a pessoa levou um xingão. Uma vez a gente veio com uma listagem de 11. O professor falou, faço 11, você ficou louca. Não era para mim, não, era para a pessoa. Ficou doido, você está pirado agora. Aí ele diz, 3 no máximo. Nós conseguimos, nós deveríamos priorizar 3 pela nossa polivalência. Se não é muito polivalente, vai pega uma só e vai. Para concluir. Então, uma das principais evitações é não cair nisso. Assim, a gente vai ter a tendência imensa de dispersar em função desse aspecto. E também, às vezes, uma dificuldade, né, de dizer não. A professora Mabel tem um verbete que indica o bônus do não. Aqui a gente tem que dizer muito mais não do que sim. Economia de bens. É tanta coisa, tanta frente, tanta coisa nova que abre. E se a gente não cuidar, não, desculpa o mau jeito, mas se a gente não cuidar, abre uma IC nova, né, a cada semestre, interessantíssima, e a gente vai de uma para outra, e vai, boboletei, e vai. Sabe, e aí não cria uma raiz, não faz um trabalho, né, sustentado e com resultado dentro de uma especialidade só. Você sabe que quando a gente morou no exterior, quando a gente voltou do exterior, chegamos aqui no CAEC, isso foi 2003. Aí sentamos na tertúlia achando que estava tudo certo, né? Aí o professor Waldo olha para mim e fala assim, Mabel, preciso te falar uma coisa. Isso é público, assim, né? Pois não, professor Waldo, eu toda contentinha. Professor, você é um desperdício. Você é o exemplo maior de desperdício. Gente, olha, vocês querem um exemplo de desperdício? É ela ali, ó. Não sabia dessa, Mabel. E eu falava assim, você não sabia? Que eu era o exemplo de desperdício. Aí eu falava não é assim, mais, não é mas mais, esse não é senhor mais. Não, né, porque veja só, fiz aquilo outro e fiz mais aquilo, como que eu sou um desperdício? Aí depois eu fui entendendo o que ele queria dizer, eu fui entendendo que eu realmente era um desperdício, que é isso que você está falando. Poderia estar fazendo muito mais, né? Gente, mas sem ansiedade. Não sem é, chicote, você abre muitas frentes e fica superficial. Isso. O problema é não ser superficial e ser completista naquilo. Exato. E nós temos que ser generalistas, assim, porque não dá para a gente também só ficar não ver assim, aquilo. É. Mas também não pode ficar na superficialidade, a gente não ir fundo em nada. E para ir fundo em alguma coisa, ter essa profundidade, esse nível de detalhismo, essa atividade, precisa de um investimento de tempo, energia, às vezes maior. Então, a gente cuidar muito, um grande promotor de um completismo existencial, e às vezes até de mini dissidência na conscienciologia, é a dispersão consciencial. Né? É a gente achar que pode fazer, que consegue fazer tudo bem e daqui a pouco desiste de tudo também, né? Acaba
caindo fora. Então, e tem muitas outras evitações, viu? Aguardem o meu livro, né? Ou não aguardem, já vão pesquisando, que vai ter muito processo de evitação. Tem até uma pergunta de Portugal sobre isso, então eu nem vou fazer alô, alô, Portugal, né? Que era essa pergunta aí, então fica como dica. Ok, obrigada. Só em cima desse assunto, essa recém-chegada minha aí, eu também fiz uma programação de 3 coisas básicas e falei, não, por enquanto o primeiro passo é esse e não abro mão, porque senão você se perde mesmo. Não, se perde demais. Porque aí você não consegue, é o passo a passo, né? Uma criança que coloca no playground e ela não sabe qual que é o brinquedo que ela vai brincar, então ela fica perdida, corre para um lado, corre para o outro, é mais ou menos assim. Exato, e a gente, né, fica quase num processo de euforinha aqui, pela quantidade de oportunidades, né? E ter essa inteligência evolutiva e aí que vem a importância de todo o investimento em você próprio, pela autoconscienciometria, por todos os recursos técnicos que a conscienciologia traz, de você se conhecer ao máximo, para você saber o que é para você e o que, não é. Porque que às não, vezes, isso não às é vezes saber mim. O que não é para mim é tão importante quanto saber o que é para mim. É como você funciona, né? É, exatamente. O teu modus operandi. E outra, as demandas, elas podem vir, mas você começa a analisar e depois prioriza na segunda etapa. Aí que vem o não. O bônus do não. Eliana, queria contribuir aqui também, Mabel, porque eu também passei por isso que você passou, do desperdício, né? Mas foi numa dinâmica. A Cossiex, né, falou que eu estava desperdiçada. Aí a pessoa que tá, a responsável pela dinâmica, você faz voluntariado? Faz. Faz Cenepes? Faz. Faz isso? Faz. Aí eu falei, não estou entendendo porque eu estou... Leu o livro? Pois é, né? Eu não estou entendendo porque que eu estou desperdiçada, gente. Estou fazendo tanta coisa... Mas, assim, eu já estou entendendo agora, quase 2 anos depois, né, que eu cheguei aqui, que eu estou entendendo qual é o desperdício. É porque eu não estava na minha especialidade ainda. Mas, assim, o que eu queria dizer é que também tem um tempo para a gente conseguir chegar na especialidade. Depurar, né? É depurar. Sabe por quê? Porque tem informações que você não tem ainda. Por exemplo, eu cheguei aqui crua. Então, eu fui conhecer as ICs, assim, eu era voluntária do IPC, mas lá em Salvador não tinha essa quantidade de coisas que a gente tem aqui, esses recursos, né? Então, assim, até você conhecer tudo, estudar, participar das mini-tertúlias aqui, que o professor Valdo não gostava de perder, porque para mim aquilo era ouro, né? Então, foram busca de informações várias, então eu não estava dispersa, eu estava atrás das informações para chegar a uma conclusão. E aí eu me lembro que no final do ano passado, participando de um campo, de um curso, até da holotecnologia, quando eu saí do campo, assim, que eu abri meus olhos, a pergunta estava bem clara. Qual a sua especialidade? Eu falei, bom, agora já tem que buscar isso, né? Então era um direcionamento que os amparadores estavam me dando. Qual é a sua especialidade? Aí eu fui buscar isso. Mas, assim, tem o tempo, mas a gente também não pode ficar muito nesse tempo da busca, porque não dá muito tempo, né? Eu concordo, irmã, né? não era esse caso que eu estava me referindo, não. São casos, às vezes, que a pessoa já tem bastante tempo e ela, assim, né, parece que ela ainda não começa um trabalho em algum lugar, enfim, daqui a pouco, no seguinte sentido, brilha uma luz nova, sabe, um pouquinho mais... vistosa, brilhante, interessante, e a pessoa, como não tem essa convicção íntima de que é aqui, é isso, ela vai tentar lá. Aí ela vai tentar lá, né? E aí, isso não é bom para ela, não, né? Para as ICs, tudo bem, quanto mais gente chegando, melhor. Mas ela não consegue fazer esse enraizamento, né? E também tem o seguinte caso, tem momentos em que a nossa especialidade ainda nem existia ou não tinha aquela ICs. Não existe ainda. Eu não existe, não por existe. Exemplo. Nem todo mundo tem especialidade, será que todo mundo tem que ter? Não, nem todo mundo tem que ter. Ou aquela mais afinizada, nada. Né? Por exemplo, a Enciclosapiens, ela é recente e eu me dei conta que eu fiz trabalhos anos e anos de IPC, enfim, né? Depois no CAEC, antes de surgir essa IC, que a gente até participou da Constituição também, dessa especialidade. Então, às vezes a sua proexis, ou talvez esteja também para você, ajudar a estruturar aquilo, claro. Não esperar que esteja pronta para você chegar lá e só, né, se servir, né, desfrutar, né? Mas é isso. E, claro, a nossa grande especialidade
conscienciologia e a evoluciologia. Mas, né, isso é um leque imenso. Hoje são centenas e centenas, né, além das 70 especialidades básicas, né, que são ainda a fase, a estrutura, pilares básicos. Mas a gente define assim algumas linhas, uma certa diretriz que evita, pelo menos naquele momento, né, que evita muitas vezes algumas dispersões. Raciocínio em binomiologia tem assim binômio, pessoa certa, lugar certo. Como que você poderia então dar algumas orientações? Porque eu vejo assim, né, eu trabalho com pessoas, muita gente está perdida mesmo, né? E às vezes a pessoa fica, né, nessa pergunta, o que, que é a pessoa certa no lugar certo, né? Então, ó, novamente, Portugal, sinta-se respondido. Olha que interessante, veja. Interessante, o pessoal tá na mesma Lopensina aqui, pegando as perguntas. Já. Bom, gente, olha, esse aqui é uma ideia, né, que não é nada original, né, nova. A pessoa certa, no lugar certo, né, na atividade certa, enfim, naquele momento certo, naquele timing certo também, porque isso aqui não é uma coisa estanque, é uma pessoa, a mesma pessoa eternamente no mesmo lugar, e aquilo é certo, né, naquele momento. Então, para o intermissivista, eu considero isso muito importante, a gente ter esse atilamento, essa lucidez, se nós somos, naquele momento, a pessoa certa no lugar certo. Muitas vezes, uma das formas da gente poder saber se algo não é para nós e poder dizer esse, né, e ter o bônus desse não, como a Abel coloca no verbete, é saber se para aquela função, naquele momento, você é a pessoa certa, é a melhor pessoa. E que talvez para uma outra função, numa outra cena, numa outra, ou num outro projeto, né, conscienciológico, institucional, você seja uma pessoa insubstituível, você tem um pedaço lá que só você sabe fazer, pode fazer ou está mais preparado. Então, muitas vezes, perceber isso ajuda com que a gente dê algum passo em direção ao completismo, né? Complete alguma etapa importante, finalize, dê continuidade, finalize um projeto, um trabalho, uma tarefa, né, existencial. É nesse sentido. Só fazendo um parênteses, se não tiver mais ninguém, você é a pessoa certa. E também tem isso. Não, não é, não, e também tem isso. Não tem quem é faz, mesmo. É você também. Eu gosto da Mabel, ela tem uma coisa muito prática, assim, que é. Não é? Que não tem mais ninguém. Que é você, super assistencial. Acabou, sou eu, no caso. Só ficou você? É você mesmo. Então, você sabe fazer ou não sabe, não interessa. É secundário. Aí essa especialidade ficou no secundário. A sua ultrafora é secundária. Vai e faz. Aprende fazendo. Aprende fazendo. Eliana, assim, mudando um pouco, né, o raciocínio, eu sou voluntária da Evolucim. Então, né, nós estamos aí. A IC, né, que acompanha os pais, vai orientar os pais e acolher os intermissivistas, né? Então, nesse raciocínio, o que você poderia, assim, colaborar, ajudar na orientação aos pais? Como que eles podem identificar, né, nesse filho, se é intermissivista ou não? É possível isso? O que eles poderiam, né, nesse olhar mais clínico com a criança já desde pequena? Né? A gente consegue perceber, pelo menos eu penso que a gente consegue perceber, nós que temos assim, essas informações, essa vivência no paradigma consciencial, fica até bem evidente quando a criança traz ideias inatas, ela traz determinados talentos. Que escreveu um verbete com 11 anos, como é que ele Sim, chama? O Lucas. Sim. O Nicolas. Outra mais velha, isso, é exatamente. Sabe, então, aí é um caso, né, bem ostensivo, mas você percebe, e se a gente pensar em nós como crianças também, né? Nós já não tínhamos, eu tenho certeza que vocês tinham já ideias inatas, intuições, impulsos íntimos e apreço por determinadas áreas ou processos evolutivamente muito úteis. Tenho certeza, o intermissivista tem isso. Bem, faz parte do curso intermissivo vincar da ideia isso. Nata, né? Isso é o verbete incubação intermissiva, fala disso. Né, incuba aquilo, fica íncito, fica como uma vacina, alguma coisa que corre na tua paraveia, né, e aquilo aparece.
eu penso que é possível observar isso nas crianças e valorizar isso, né? E descer de valorizar. Claro que pais intermissivistas têm uma imensa vantagem, mas pais não intermissivistas, com filhos intermissivistas, podem ser esclarecidos desse processo, né? Podem ser, claro, se houver uma predisposição, uma certa abertura para o paradigma consciencial, né? Senão também não dá para impor, né? E a gente aí tem algumas coisas que às vezes descamba para umas coisas um pouco esdrúxulas, assim, tal de criança índigo e não sei o quê, umas coisas, agora é criança, enfim, que, na verdade são consciências que já vêm um pouco mais, né, assim, asseteadas, com mais gasolina azul, em termos de proexis, e que de alguma forma acaba, né, algumas linhas não compreendem muito bem e dão uma conotação um pouco mística, um pouco, né, que não. E a consciologia limpa, torna clara essa questão. É um intermissivista, é uma consciência que se preparou um pouquinho melhor e que já vem com um propósito de vida, né? Aí eu acho que tem aí um trabalho bem interessante, certamente em conjunto com vocês, com a Evolucim, a própria PEX, né? Agora foi lançado recentemente um livro muito acessível, muito fácil de todo o público em geral entender, pais também, que é projeto de vida, são vários autores aqui da consciologia que trazem essa questão, né, uma forma muito, uma linguagem muito clara, muito simples, mas que trazendo a questão da importância num projeto de vida, ou seja, numa programação existencial. Então eu acho que é, e outra coisa também, ajudar esses pais a perceberem se eles têm também um curso intensivo, um projeto de vida, porque vai ficar muito mais fácil se eu reconheço em mim, né, e se eu valorizo isso, também ajudar isso com educadores, não só pais, né, educadores, pessoas, né, que enfim, que lidam com as crianças e com os jovens, né, também, né? E nisso vocês podem dar aula para nós, né? Vocês são os doutores, porque a Evolucim se debruça nisso há muitos anos, né, mas eu penso que é isso, é observar essa criança, perceber e ajudar esses pais a também encontrarem eles próprios, né, seu projeto de vida. Eliana, eu gostaria que você comentasse, né, expandisse na página 2, crescendologia, o crescendo das intermissões prolongadas e a paradoxologia também, o paradoxo do intermissivista sem autorado. Ok, então vamos começar pelo... Pela crescendologia, né? Uma intermissão prolongada é uma intermissão que você fica um tempo longo, né? No extrafísico, numa condição melhor, um período prolongado na baratrosfera, que também é uma realidade bem, bem presente, né? A gente sabe das intermissões prolongadas do próprio Zéfiro, né, do Litré. Do Litré, né, do reurbanizador. Enfim, que foram intermissões prolongadas, no sentido planejadas, calculadas, para planejar, para preparar, para fazer essas mega estratégias, né, evolutivas que essas consciências, principalmente a Zéfiro e o reurbanizador, trouxeram depois nas suas ressomas, né? Cada um deles com as suas características do que a gente conhece. De alguma forma, então, isso para nós intermissivistas, se nós tivermos um crescendo de intermissões prolongadas, ou seja, se a próxima intermissão for prolongada no sentido da gente estar atuando mais, principalmente nessa proposta da liderança interassistencial, né? Nesse trabalho intensivo e grande aí que tem no processo de resgate aí dos nossos, né, do nosso povo que ficou para trás, eu penso que isso é desejado, é isso que nós desejamos, né, como intermissivistas, intermissões mais prolongadas, com mais trabalho nesses períodos, com mais produção lá no extrafísico, antes de voltarmos, e com certeza ressomaremos e muito ainda, porque, né, tem muita estrada aqui intrafísica, para a gente tá assim, cada vez fazendo programações existenciais, planejamentos melhores, mais avançados, com mais resultado. Vou fazer então algumas perguntas aqui, gente. Tecnologia, página 2, penúltima linha. Poderia ampliar a técnica do sobrepairamento analítico perante as dispersões da contemporaneidade
E na última linha, a técnica da autoinclusão no curso de longo curso? Certo, depois eu volto na sua paradoxologia que eu fiquei... Ficou devendo, né? Eu fiquei, né, te devendo, tá? Mas a gente volta lá. Técnica de sobreparamento analítico perante as dispersões da contemporaneidade. Então, o que eu pensei aqui? Usar essa técnica de sobreparamento analítico, que é poder fazer esse distanciamento crítico, isento ao máximo, né? Não racional, raciocinado, para lidar com tanta demanda dispersiva dessa era da fatura que a gente vive, em todos os sentidos. Também das comunicações, do processo, que se você não tiver mega foco, você fica realmente navegando em todos os apelos aí de estímulos, tanto de mídia como sociais também, né? Sem manter o seu mega foco. Então, usar essa técnica, né, para se distanciar o suficiente para definir, não, isso não é para mim, eu vou, né, fazer algumas escolhas no sentido de usar tanta tecnologia ou tanta coisa para poder chegar no meu objetivo. E depois a técnica da autoinclusão no curso de longo curso é exatamente essa técnica da autoinclusão verbetográfica. O curso de longo curso são as tertúlias, que são as apresentações, as defesas diárias de verbetes que, a partir desta apresentação, são publicados, são considerados integrantes e publicados na Enciclopédia da Conscienciologia. Então, acho que isso é fundamental. Tem lá uma ortopensata que diz assim: o verdadeiro intermissivista publica e defende verbete na Enciclopédia da Conscienciologia. Ponto final. Valdo Vieira. Então... Entendi. Então, vamos na paradoxologia rapidinho, para a gente não deixar, né, sem resposta. O paradoxo do intermissivista... Que está dentro desse assunto. Isso, está por aí. Intermissivista sem autorado. Eu considero um paradoxo. Esse paradoxo eu estou propondo ele aqui nesse verbete. O intermissivista sem autorado, eu acho que, né, deixou algo devendo, porque eu penso que o autorado genérico em qualquer nível, o verbete, o artigo, o livro, o curso, a GESCOM, o autorado, né, a GESCOM conscienciológica, faz parte das cláusulas, Nilza, de todo intermissivista. Você viu, Nilza? Nós todos viemos quem para escrever. Quem não achou nenhuma cláusula acabou de encontrar. Nós todos. Olha, eu fico na dúvida quanto a isso. Eu tenho dúvidas dessa colocação. Porque ela é muito, muito impositiva, dizer assim, o intermissivista, se não escrever... Olha a lógica. Se a gente recebeu hipótese, né? Vamos tomar hipótese, né, Nilza? Se a gente recebeu mais informação que a média da humanidade... Por lógica, a gente tem que retribuir um pouquinho, nem que não seja uma Brastemp, mas um pouquinho a mais que a gente sabe. Não, eu sei, não, isso aí eu entendo, só eu entendo assim, ó, porque eu quando assisti a tertúlia, eu vi o professor Valdo dizer que o intermissivista é vários níveis. Tem o intermissivista, aquele que é doutor, aquele que é o segundo grau, aquele que é o primeiro grau e aquele que foi assistido. Não, eu concordo. Entende? Não, só estou colocando esses níveis, porque existem níveis e níveis. Então não dá para se dizer assim, ó. Não, se não for assim... Mas, ó, olha só, mesmo nessa sua lógica, eu não quero dizer que eu tenho razão, tá? É a minha maneira de pensar, eu posso estar errada. Tá. Mas mesmo nessa sua lógica, que eu acho muito plausível, de que existem vários níveis de intermissivistas, ainda assim, esses que foram intermissivistas podem retribuir de alguma maneira, nem que ele tenha sido intermissivista do maternal. Mas ele entendeu? Era alfabetizado. Porque ele ainda como maternal, ele é melhor do que a maioria que nem no maternal. Porque olha, eu vi várias vezes o professor Valdo falar assim, ó. As pessoas saem da baratrosfera e vão direto para o curso intermissivo, porque eles foram resgatados por assistência e tal. E às vezes eles não podiam nem reconhecer alguma coisa ali, sim, entendeu? Sim. Então eles estavam assim, obnubilados. E aí eles tiveram o curso, mas aí eles renasceram para eles poderem se melhorar, reciclar e fazer uma série de coisas. Isso é todo então, mundo. Então, é níveis. Isso é todo mundo. Mas mesmo assim, Nilza, eu não vou estender assim o debate, porque o debate é outro. Mas ainda assim, no meu modo de entender, se a pessoa recebeu um pouquinho
pouquinho mais do que a grande média da população, ainda que ele tivesse no intermissivo primário do primário do primário, ele está melhor do que bilhões de consciências. Então, que ele faça um artigo, que ele faça um verbete, que ele exponha um curso, que ele fale alguma coisa da sua experiência. Não, você mesma falou assim, ó. Mabela, aquela hora. Ah, não, mas pode ser até para o grupo Karma. Isso aí também eu ouvi. Que pode ser uma mãe que veio para cuidar de um filho. Isso. Mas às vezes a mãe não vai escrever, ela vai criar o filho. Entendeu? Então, aí é uma opção pessoal. Aí já é uma opção pessoal. Não, se você falou aquela questão do grupo Karma, é essa condição, porque às vezes vem uma mãe só para ter 16 filhos, para resolver os problemas dela, e teve o curso intermissivo, entendeu? Nós temos que discutir depois essa relação. Isso eu ouvi nas tertúlias, entende? Eu estou colocando algo que eu ouvi, entendeu? Tá só pra, não estou discordando do que ela fala, só estou colocando coisas assim para pensar, né? Eu quero aproveitar, né? O nosso colega aqui perguntou e eu acho que não foi respondido. O paradoxo do intermissivista inadaptado, que eu também estou com a mesma dúvida. Ah, pediu desse também? Eu só tinha entendido o outro. Foi o primeiro. Ah, foi então, os dois paradoxos. Olha, esse é um verbete. Vale a pena olhar, chama Intermissivista Inadaptado, né? Do professor Valdo Vieira. E nesse verbete, ele traz assim, uma série fugas ou processos que mostram que o intermissivista não se adaptou, ele não se ajustou a Proexis. Ele coloca vários itens. Um deles, por exemplo, o intermissivista que privilegia a vida acadêmica convencional, né, em detrimento da, no caso da docência conscienciológica, né, ele acaba deixando totalmente a docência conscienciológica e ele vira um acadêmico, né, convencional da academia, enfim, muito mais a lá eletronáutica do que qualquer outra coisa. Outro exemplo que ele coloca, o intermissivista que busca mais status e poder, e com isso ele se desvia, até ele escreve no verbete, estaciona no acostamento da via principal da Proexis. O intermissivista que opta por dinheiro, opta por ganhar dinheiro, que é importante, mas isso fica mais importante. Às vezes a Proexis fica de lado, né? O intermissivista, por exemplo, dependente de toxicomania e que não consegue, né? Enfim, e várias adições aí que não consegue superar. O intermissivista que acaba publicando, né, Nilza, que escreve sim, mas escreve autoajuda, publica por dinheiro, acaba assim, né, valorizando e priorizando dentro da conscienciologia, que é a edição gratuita, ou seja, a doação dos direitos autorais, né, para a conscienciologia, né, que é o que acontece com todos nós, e acaba então entrando aí no mercado editorial com livros fáceis, deglutíveis, vendáveis e o espreme não sai nada, né? Então ele coloca vários itens, vale a pena então a gente olhar esse verbete. Então é um paradoxo, né? Um intermissivista que teve toda um incentivo, investimento, seguir por essas, né? Se desviar tanto assim. Eu tenho uma transcrição aqui do professor Valdo na tertúlia da síntese da conscienciologia. Aí tem uma pergunta, foi a Mariana que fez, gostaria de saber como é o aproveitamento do tempo daquela pessoa que está passando no curso intermissivo. A professora Valdo responde, eles não olham o tempo, eles olham mais o que a pessoa vai fazer, as incumbências de pesquisas, de investigação, de experimentação. Não é o problema de tempo, o tempo vai depender dessa experimentação. Se a Consciex precisa, eles recomendam que ela fique mais tempo. Aí a Mariana pergunta, ela fica o tempo todo estudando? A professora Valdo responde, o que puder, ela fica e vai colocar nesse sentido, ininterrupto, 24 horas intensivo, com fundamentação total em cima do contexto. Ela faz alguma assistência ou está lá para aprender? Aí ele responde, ela está lá.
Agora todo mundo quer saber. E eu agora? Sei, cantou a pedra cantou agora. Cantou a pedra, agora você fala. Oi? Deixa eu achar, então. Segue em frente. Então, vou fazer perguntas aqui, tá. Gente. Eu já devolvo, depois tá? Você volta aí, porque eu tenho viu? Muitas perguntas aqui pendentes. Tá, vamos olha. Lá, então. Vamos priorizar as perguntas isso. Dos teletertulianos. Patologia, página 1, final da terceira linha. De baixo para cima. Elucide o caderno de campo da autopesquisa seriexológica. Isso. Isso aqui é tem um verbete chamado autopesquisa retrocognitiva de campo. Que foi eu que escrevi, e é assim, o caderno de campo é uma coisa muito simples, é um instrumento, né, uma ferramenta de pesquisa que a ciência convencional também usa, que é você ir a campo, ou seja, você ir onde as coisas estão acontecendo, né, ou mesmo dentro de uma dinâmica você vai a campo, e você ter um caderno de registro, um caderno de autopesquisa, das suas vivências, de tudo que acontece lá. Né, e no caso da autopesquisa seriexológica, né, que é uma coisa, né, que interessa muito a todos nós intermissivistas, um caderno de campo é fundamental. Eu fiz em dois momentos, em duas viagens com esse objetivo do processo da pesquisa retrocognitiva, e eu levei em cada uma delas um caderno de campo, uma caderneta. Não dava para andar por tudo, que a gente ia nos lugares, né, caminhava muito, não dava para levar notebook e ir anotando, claro, né, claro. Na hora. Então, um caderno não muito grande, de capa dura, né, para já servir como apoio, né, isso é uma coisa bem básica, prática, de preferência, aquelas cadernetas assim, espiraladas em cima, que você vai virando, não caderno. Que vem jornalista. Isso, exatamente, que é da prática jornalística que vem isso. E aí sempre com caneta à mão, e você parece um doido, porque você está sempre com aquilo na mão, e você vai escrevendo, você vai o tempo inteiro anotando coisa. Eu preenchi vários cadernos de campo, né, e realmente tive depois muito dado para trabalhar, enfim, que geraram artigo, geraram esse verbete, enfim, e segue numa outra linha aí. Então, a gente ter como um hábito, né, interessante, saudável, ter um caderno de campo. Eu sei que o pessoal todo mundo tem aí a sua caderneta, o seu papel no bolso e tal, mas quando você vai fazer alguma coisa específica, assim, né, que, ou você vai ter uma vivência, você vai fazer... Viagem, então, nem se fala. Mesmo que não seja uma viagem só, porque toda viagem, né, ela pode ser retrocognitiva para você. Então, levar isso e... Assim, ó, não deixa para anotar depois, quando chegar no hotel de noite. Já era, você está cansado, já foi. É na hora. Isso é muito rico. A gente tem muita coisa, muita ideia interessante que vem daí. E se a gente não anotar, foi. Poderia fazer um cotejo sobre os conceitos. A teoria dos trafores ociosos, teoriologia, segunda linha na página 2, com as escolhas e destino do intermissivista, que está na enumerologia na página 2, terceira linha, e o princípio da economia de males, principiologia, página 2, segunda linha. Então, ela quer cotejo entre teoria dos trafores ociosos, escolhas de destino e princípio de economia de males. Muito bom, é isso aí, tem que desafiar aí a gente a pensar, né? A pensar e fazer conexão das coisas. Bom, então, teoria dos trafores ociosos, né? Ou seja, você, isso a gente estava falando antes, da questão do desperdício, né? O alto desperdício é trafores ociosos, você está podendo mais, fazer mais do que você poderia fazer, né? E escolhas de destino, tem a ver, porque muitas vezes as escolhas de destino que você faz, ou seja, eu estou escolhendo... me dedicar a essa linha de conhecimento, de trabalho, enfim, que vai me trazer talvez mais adiante muito mais resultado do que, por exemplo, eu estou escolhendo entre uma área assim, de letras e uma área de, vamos colocar, relações públicas, ok? No primeiro momento, talvez as relações públicas
possam ser super interessantes. Naquele momento você, às vezes, é jovem, aquele curso chama mais, e, né, você vê mais possibilidade. Então, às vezes há um mercado mais promissor, alguma coisa assim. Mas, talvez, em termos evolutivos, até de PROEX e dos seus trafores, porque você já trabalhou com intelectualidade, com produção intelectual, enfim, no passado, a área de letras talvez lhe desse muito mais subsídios. Oportunidades, subsídios e depois oportunidades, né? Quando não juntar as duas coisas e aí você arrebenta, né? Você fura o céu aí. Então, as escolhas de destino, de alguma forma, elas têm a ver com esses trafores ociosos. Bem rapidamente, meu caso pessoal, eu fiz jornalismo, e por ter uma habilidade com a escrita desde muito, muito cedo, desde que me alfabetizei, né? Uma coisa muito, era muito evidente na escola, tudo. Aí todo mundo dizia, ah, não, vai ser jornalista, fui para o jornalismo, me ajudou. Mas eu também, depois busquei uma complementação que também foi muito importante na área da psicologia da saúde, na saúde pública, na saúde mental, né? Que ajudou demais. Mas hoje eu vejo que a escolha de destino mesmo era a escrita, era o jornalismo. E que se talvez eu não tivesse tirado esse tempo, que uma faculdade de psicologia, eu trabalhei 15 anos em saúde pública e deixei totalmente o jornalismo. E agora eu volto e eu vejo que a minha Proexis é a escrita. De repente, até letras junto. Exato. Que nem eu, que não fiz, deveria ter feito. Que onde eu vou ser mais útil hoje pelos meus trafores é ajudando outras pessoas a escreverem e a escrever também, né? Ajudar outras consciências a se expressarem pela escrita, ajudando a fazer uma obra coletiva e outras coisas que aparecem nessa área aí dentro da conscienciologia. Eu vejo que a minha escolha de destino inicial estava correta, mas a gente faz esses desvios. E a terceira mesma, a idade aqui já pega, qual é que era a mesma, Bel? O princípio da economia de Marx. Da economia de Marx. Então, aí nós estamos aqui num caso que é a economia de bens. Até. É entre tanta coisa boa. Você não tem que escolher dos males o menor. Nós estamos, até o intermissivista muitas vezes tem essa condição. Não é entre os males o menor, é entre os bens o bem maior, o bem prioritário, o mais importante. Acho que nós estamos mais nessa situação. Por isso, né, muita AVC para nós aí, muita vergonha na cara e... Quer falar? Conseguiu, Eli? Uhum. Aí eu volto aqui com as perguntas. Então, aí ela fica o tempo estudando, o professor Valdo responde, o que puder ela fica e vai colocar nesse sentido ininterrupto 24 horas, intensivo, com fundamentação total em cima do contexto. Aí a pergunta novamente, ela faz alguma assistência ou está lá para aprender? O professor Valdo responde, ela está lá para aprender, mas ela pergunta, questiona, tem grupo de pesquisas que sai ao processo de volitação, eles vão a uma série de lugares para ver como é. Por exemplo, o Zéfero muitas vezes ajudou muito nisso. Às vezes se pega uma equipe de 10 consciex, por exemplo, e vão todos para ver alguma coisa lá no interior da Espanha. Aí a pergunta, por quê? Todos aqueles caras viveram na Espanha, conhecem a vida área, então seria bom eles verem a situação toda e a gente mostrava o que tinha de certo e de errado para mudar a cabeça daquele momento em diante, pois muitas delas ainda estavam dando valor demais para aquilo. Então se desmoraliza o processo histórico na cabeça da pessoa para pensar um pouquinho mais expandido. Então, então quer dizer que faz pesquisa, né? Vai a campo também, vai, né? Vai a campo. Só para fechar que já vai acabar. Dentro da mega fraternidade. Então esse povo da Europa, muita gente teve que passar por isso para sair do processo do conservantismo. O conservantismo excessivo para mostrar outro mundo, então se a pessoa era de lá, se pegava aquele grupo e levava na África, por exemplo, totalmente diferente, para ver a necessidade da vida na África, como é a miséria, a situação toda. Isso tudo faz parte do curso. Perfeito. Vou voltar aqui só uma pergunta, gente, eu já devolvo para vocês aqui, que tem muitas pendentes. Ó, na Fatologia, página 1, como realizar a construção do vocabulário pessoal de termos cosmoéticos, pelos termos com que temos afinidades ou termos mais utilizados no cotidiano? Eu acho que é com essa construção desse vocabulário pessoal de termos cosmoéticos, ela vai vir com a sua vivência,
cosmoética, né? Com seu CPC. Então não é assim aquilo que você quer também só, não, aquilo que você já consegue, né, teatizar em termos cosmoéticos. Eu acho que tem mais valor. É. Ou você vai aprender, às vezes, né, Eliana, um conceito novo que você nunca vivenciou, mas você começa pela teoria, né? Só de incorporar aquele vocabulário, você abre uma nova sinapse. Já aconteceu isso comigo. Com certeza, também. É? Uhum. Mas o importante é você registrar isso. Claro. E você tentar, pelo menos ao máximo, né? Como o CPC, a gente tenta tornar que ele saia do papel, porque um CPC que só está no papel não serve para muita coisa. Não serve para muita coisa. Prospectivologia, página 4. Na listagem de manuais, gostaria de sugerir o manual da colegiadologia. Isso aqui veio da Espanha. Uhum. Olha, pessoal, essa listagem aqui é para vocês encontrarem um tema para vocês estarem escrevendo, viu? Isso aqui. Inclusive, tem a pergunta lá no final. Não é um manual, mas poderia entrar também a lista dos credores. Sim. Põe aí na fatologia a lista dos credores, que não é um manual, mas é uma listagem interessante para um termo civista. Muito interessante, Mabel. É. Excelente dica. Esqueci disso, claro. Fatologia, página 1, quarta linha, de baixo para cima. Poderia abordar o fato de um manual não substituir o tratado da especialidade conscienciológica e a enciclopédia da conscienciologia? Sim, aqui então, nesse item, eu trago para o manual, manual de verdade, ou seja, materializado, um manual de alguma coisa. Aqui a ideia é a seguinte: o manual, ele traz uma abordagem mais prática, mais aplicável e, portanto, não tão, às vezes, aprofundada. Então, um manual sobre qualquer temática, né, que se é sobre uma especialidade, não é um manual, tem que ser um tratado. Você não vai escrever um manual sobre uma especialidade, não tem muita lógica. Você vai escrever um tratado. Claro. Manual, tanto que os 100 manuais aí que eu proponho, nenhum é uma logia. Vocês percebam que são sempre ideias, tem temas de verbetes, tem técnicas, tá? Tem temáticas conscienciológicas. Então, o manual, ele é o começo, ele é para começar, mas depois tem que, né, aprofundar o estudo e a teática num tratado e trazer também junto a enciclopédia da conscienciologia. Nesse sentido, né, que eu fiz questão de não dar para o manual um tamanho maior do que ele tem. Que ele tem, né? Isso. Prospectivologia. Parabéns pela listagem dos temas instigantes. Poderia comentar o item 53, Manual da Resiliência Exemplarista? Sim, esse aqui eu acho que é um manual que deveria ser escrito, né? Deveria ser escrito. Tem alguns verbetes sobre resiliência, eu tenho um também, a professora Cristiane, a professora Mariane Rossa. Então, acho que valeria a pena um manual sobre a resiliência, mas principalmente a resiliência exemplarista, né? Não só eu superar uma dificuldade, aquilo, né? A resiliência é isso, você passa por uma pressão muito grande, um estresse muito grande, de qualquer nível, e você se recupera daquilo. Então, esse processo por si só é exemplarista. E ele é assistencial quando você, com a sua vivência, né, com a sua autossuperação, sua experiência, você ajuda outras pessoas naquela situação. E aí, então, você escrever sobre a sua condição, e nós temos vários livros na Conscienciologia, assim, né, de pessoas que superaram processos difíceis e escreveram sobre isso e ajudam outras pessoas na mesma situação. É isso, está convidado a escrever aí, se você se interessou, fica de olho aí. Paradoxologia, página 2. Poderia discorrer a respeito do paradoxo do intermissivista inadaptado? Já falamos, né? Vale a pena. Olha o verbete e você vai entender por que é um paradoxo. Eliana, em maniologia, na página 3, você poderia expandir, né, a mania de reclamar da ressoma e a mania de subestimar manuais enxutos. Certo. Aqui, olha, a gente, eu reclamo, tá? Aqui sou eu, tá? Cada um leve para si. Do quê? Eu,
É um absurdo, mas eu ainda reclamo do calor, reclamo, reclamo de algumas coisas e depois eu me sinto assim, realmente uma boba, né? Porque nós não temos mais nada para reclamar. Eu, pessoalmente, sou muito privilegiada e aí tenho muita responsabilidade, né? Por tanto aporte recebido, eu hoje estou numa condição que eu posso me dedicar, que foi minha meta já, é minha meta há muitos anos, me dedicar integralmente à conscienciologia, né? Em termos assim, de estar com a vida assentada. Então, isso não tem mais nada que reclamar e pedir para a gente. Então, é uma mania. E eu estou trabalhando para ver se eu mudo essa mania. Outra mania é subestimar manuais enxutos. Às vezes, eu vejo assim, vocês me desculpem o mau jeito, mas eu sou assim mesmo, é o meu jeitão. Eu digo as coisas mesmo. Às vezes é publicado um livro e aí ele é pequenininho, finisse, livrinho. Você desdenha. É, sabe? A pessoa nem leu, nem viu o conteúdo. É um livro. Aí você vai mexer no livrinho, gente, é um livrão. Temos de conteúdo, vai na essência, né? Usa a técnica da mega síntese, que é uma técnica da conscienciologia. Então, cuidar um pouquinho com isso, que às vezes a gente subestima assim, pelo tamanho. Ah, é um livro desse tamanho? Deve ser bom, né? Então, nem, agora, os tratados são grandes e são excelentes. Isso aí é realmente aí, a gente sabe que não vai por aí, né? Sinergismologia, página 2. Poderia aprofundar a assertiva e explicar sobre o manual pessoal de prioridades, se possível, citando exemplos? Sim. Aqui eu comecei a verbete falando disso. É total sinergia entre o manual pessoal de prioridades, que é uma técnica que você cria o seu manual pessoal das suas prioridades evolutivas, com o manual do intermissivista, que eu coloquei, é um manual construído por cada intermissivista, né? A partir aí das suas demandas evolutivas, das suas vivências, das suas necessidades, dos seus aportes, enfim, da sua autoexperiência. Esse sinergismo é total porque, com certeza, no seu manual do intermissivista deverão constar as suas prioridades, né? As suas prioridades pessoais. O exemplo que eu posso dar é o meu. Eu fiz um manual pessoal de prioridades alguns anos atrás com 5 itens básicos. Eu não morava aqui. Radicação na Cognópolis, vir para cá. Já ticou. Dupla evolutiva já, que eu não tinha. Já ticou. Não, estou ticando aqui. Isso. Dedicação exclusiva full time ao voluntariado consciencial. Já ticou. Agora vai. Não, eu estou esperando que falta. Agora vai pegar. Publicar livro conscienciológico. Tá devendo. Estou devendo. E investir no parapsiquismo. Estou tentando. Ainda, né? Devo fazer mais. Preciso fazer mais. Então é isso, você elenca naquele momento da sua vida, nada, não vai ser pro resto da vida aquele manual. Mas, então, eu agora tenho outras prioridades. Claro. E aí eu fiz tudo para isso, gente. Eu direcionei encaminhamento de filho, adulto, de trabalho, de carreira, de pé de meia, de investimento em dupla, eu botei tudo para isso. Aí não sobrou pro livro ainda. É como a técnica de mais um ano de vida, exatamente, né? Exatamente. É mais ou menos. Muitas pessoas que fazem a técnica de mais um ano de vida, elas fazem o manual de prioridades para um ano e aplicam a técnica. Então é isso, basicamente, você colocar o que é essencial naquele momento que você quer, né, que, evolutivamente falando, e você, aquilo é o seu norte, você, né, não vai no canto de outras sereias, não, você pega aquilo e vai, se você quer realmente chegar lá, se não, né. Mabel. Você já vai fazer o seu, porque ela conseguiu 75%, presta atenção. Mabel, ela está criando as cláusulas. Mabel, ela está criando as cláusulas petras dela. Espera só um pouquinho, que acho que não tá ligado, Nilce. Ela está criando as cláusulas petras dela. Perfeito. É isso naquele aí, momento evolutivo. Ela decidiu isso aí. Naquele é isso momento. Aí. Isso é cláusulas petras decidindo. É isso aí. Pois não. Eu estava vendo aqui em Codigologia. O código pessoal de cosmoética incluso no manual do intermissivista. Aí eu estava pensando aqui, o código pessoal de cosmoética, ele não deixa de ser um manual de conduta pessoal também, né? Ele é um manual para a pessoa.
Sim, é isso mesmo. Então, em que ponto que o manual do intermissivista ele extrapola isso, entendeu? Como ele é mais abrangente que o Código Pessoal de Cosmoética, né? Eu não sei se ele é mais abrangente, mas eu não vejo que você não tem como não considerar hoje, né, que a gente tem até, a gente aprendeu essa técnica, né, essa ferramenta do CPC, a gente não considerar isso dentro do nosso manual pessoal de intermissivista, né? Eu não vou te dizer qual que é maior, eu não sei. Eu acho que o CPC é maior. Eu acho que são diferentes, eles se alinham. Eles se alinham. Porque um é em cima da ética, das suas posturas, das condutas, como ele diz. E o outro acrescenta também metas de vida, né, pragmáticas, evolutivas, que você tem que alcançar. Eu tenho que realizar isso, eu tenho que realizar aquilo outro. Isso. Imagino que seja um pouco isso. E essas realizações, elas têm que estar sempre pautadas pela cosmoética. É. Então é ali que dá essa intersecção, né? Isso. Mas uma intersecção. Eu não quero dizer que um está maior que o outro, viu? Porque eu sugiro que o intermissivista, que eu quero dizer aqui, o intermissivista considere sim essencial, muito sério, ter o seu código CPC. Pessoal de cosmética. Teático, aplicado, não só no papel. Não só no vocabulário. Pois não. Esperei, né? Não, agora já adiantei aqui. Né? Parabéns, Eliana. E realmente Obrigada. Aqui é uma grande aula, né? Que nós todos estamos, né, sendo professores e alunos também. Pois é. Então, dentro disso, vamos ver aqui na teorologia, a teoria da aceleração evolutiva. Onde que entra tudo isso aí? Teoria da aceleração evolutiva é tudo que a conscienciologia, em síntese, propõe para a gente, né? Hoje nós temos tanta possibilidade, tanta dica, tanta técnica, tanto caminho, tanto modo de fazer dentro da conscienciologia para acelerar o processo evolutivo, que, né, isso é a própria conscienciologia, é uma teoria, uma grande teoria da aceleração evolutiva. Dentro disso, com certeza, o intermissivista, ele vai encontrar as cláusulas dele, né? E ter feito curso intermissivo é um item fundamental para essa aceleração da história pessoal, da aceleração evolutiva. Porque eu estava vendo a conversa no início, né, ouvindo, e assim, se a gente não tem esse processo dessa teoria, dessa aceleração evolutiva, e não cria isso, né, internamente, como é que a gente vai descobrir? Claro. Não tem como, né? Tá certo. Aqui no Trimon... Olha, sabe qual é o nosso problema? É que a gente vem sem manual. Não é isso? Temos que criar o nosso. Não, sem manual. Nasceu sem o manual, tinha que vir junto na. A gente esqueceu acoplado. O manual. Mas aí fica aqui, ó. Tem que ser a aqui. Gente esqueceu o manual, assim, porque ele está íncito. Está ali, ó. Né? Ele, então a gente tem que, recuperar. Eu acho que recuperando é fazendo mesmo essa aceleração evolutiva. Como a Eliana está colocando, né? Vários cursos que tem palestra, debates. Leitura. Né? Leitura, laboratório, dinâmicas. Um puxa o outro e o outro puxa o um. Né? As coisas. Um vai otimizando o outro, né? Aqui, vamos aqui no trimônio, Eliana. O último. O trimônio vida humana, intermissão pós-dessomática, próxima vida humana, PROEX. Aqui, na verdade, só mostrando, né, como é que esse ciclo, poderia ter quase um ciclo também, poderia estar na ciclologia. É um ciclo, a vida humana, a intermissão pós-dessomática e a próxima vida humana, ou seja, a proexis, né? Então, nós estamos aqui nessa vida humana, a gente vai ter uma próxima intermissão e nós vamos ter, sim, vidas humanas futuras, com proexis também. Então, esse ciclo multiexistencial, né, pessoal, se possível, da atividade que o Sovaldo propõe, e a gente, né, parece que esse é o caminho aí para todos nós, e a gente está lúcido disso, investindo nisso, a gente está aqui, né, para, acho que é para isso, para se dar conta disso e fazer o melhor. Psicologia é a superação da intermissiofobia, o que, que seria... Pois é, aqui a ideia, né, uma ideia de que talvez hajam consciências, principalmente consciexes, né, que tem essa fobia, que
tem muito medo ou dificuldade, né, talvez de pensar nas reciclagens ou no processo de sair daquela zona de desconforto ou de conforto, né, das comunidades mais atrasadas, mais baratrosféricas, com certeza deve ter aí convidada e que não vai porque, né, por essa intermissiofobia. Tudo bem? Tem pergunta aqui? Eliana, aqui no, na prospectivologia, a página 4, você poderia falar sobre a Consim Large? Assim, o que, que esse manual poderia constar? Alguma, pensar alguma? Rapidamente, Consim Large é uma Consim doadora, uma Consim desapegada, uma Consim que pensa grande. E às vezes ela, por pensar grande e por ter algum tipo de recurso, né, também, ela consegue dividir isso, investir nisso, enfim, a Consim Large tem também um aspecto do mecenato cosmoético, é nesse sentido, mas é muito mais. Vale a pena você dar uma olhadinha no conceito de Consim Large, tá? Fatologia, página 1, oitava linha. Poderia falar sobre o passo a passo do trajeto evolutivo pessoal? É a síntese de tudo que a gente falou até agora, né? Só tem uma perguntinha. Ó. Temos que ser bem detalhistas nesse estudo ou podemos seguir por linhas gerais? Eu sugiro que você seja bem detalhista nesse estudo. É o ideal, né? O ideal. Professora Eliana, etimologia, página 1. Não caberia incluir o prefixo grego inter, que significa entre, no caso, entre missões? Estou voltando. Olha, não. Nós estamos falando com a doutora em etimologia, Mabel Teles. Não, falta sim. Faltou, nós, né, temos que colocar, é verdade, o inter. Mabel. Faltou. Obrigada, inter, viu? Obrigada pela dica. Aos 44 segundos. Isso. Tempo. Vocês sabem que a gente consegue corrigir, né? Sim, incluir a gente isso no VBET para ir para a versão final, para a enciclopédia. A gente consegue. Obrigada. Nós temos 3 minutos, Eliana, então eu vou fazer o que der aqui. Eu vou responder bem rápido. O que der, tá? Favor comentar. Manual da entrevista evolutiva. Eu pensei assim, rapidamente, que uma entrevista evolutiva é diferente de uma entrevista convencional, que a gente usa na psicologia, em recursos humanos, nesse sentido, sabe? Então, pensar no manual sobre o que seria uma entrevista, um acolhimento, uma entrevista de ajuda, né, ou interajuda evolutiva. Manual... Fica a dica para você escrever aí. Ele pediu vários, ó. Manual da finesse evolutiva. O verbete da professora Mariana Molina. Vai lá que você vai entender. Vai ler lá. Finesse evolutiva, verbete. Manual da leitura lúcida. Curso do CAEC. Eu sou metralhadora. Um curso do CAEC. E mais do que isso, o professor Valdo pediu este curso e pediu um livro. Então esse livro está a caminho, viu? Vai ser feito. É mesmo? Uma antologia do manual de leitura lúcida. Manual da maxidissidência, e agora? Pois é, aí maxidissidência, ou seja, quando você sai de algo menor para algo maior, né? Então... Olha, mas esse é um livro que pode ser, por exemplo, o Marcelo da Luz. Marcelo da Luz, né? Que pode, Lourdes, Rosemary Salles. Rosemary Salles. Lourdes Pinheiro. Lourdes Pinheiro, são isso vários maxidissidências que a gente tem aqui na CCCI. Isso. Manual da pangrafia. A pangrafia é uma técnica, né? Uma super técnica dentro da conscienciologia, que eu pessoalmente encontro pouco material para ler. Então, acho que está precisando alguém escrever mais sobre pangrafia. É verdade. Manual. Agora, um que tem a ver com o que você quer fazer, olha, não é bem, mas, ó, manual do bibliófilo. Isso, que é a pessoa que tem essa filia, esse amor, essa dedicação, valoriza os livros, né? Com certeza, eu acho que seria bem interessante, a gente vai trabalhar muito com o livro aí. Alguém da holoteca, né? É. Alguém da holoteca. Isso, alguém que mexa muito com o livro. Né? E manual do epicentrismo consciencial. E a gente pede para os epicons escreverem manual sobre isso. Você vê que ela está terceirizando. Ela está claro, essa lista é para vocês. Essa lista não é pessoal minha. Diz, Mabel, que não tem ideia para livro. Não sei é o quê. Verdade. Tá aí, olha, agora, você... Hã? Ah, sim. Tá certo. Eu sou espelho para mim.
Ah, é. Pode escrever uma. Ah, eu posso escrever para mim. Agora tem uma última pergunta, então, para a gente acabar. Se não tiver mais nenhuma aqui. Crescendo Logia, página 2. Poderia expandir o crescendo das intermissões prolongadas? Aí, isso você já respondeu. Já respondi. Mas aí ela tem uma pergunta. A verbetógrafa se refere ao verbete do DAC, pré-intermissiologia? Eu não pensei nisso, mas eu acho que tem relação. Até vou olhar com calma. Quando eu botei aqui em cita, eu não pensei nesse verbete do DAC. Essa relação, né? Mas é interessante, obrigada, eu vou conferir. Se você fez, beleza. Então pronto, então nós chegamos aqui ao nosso final, gente, agradecemos aí a Eliana Monfroy, agradecemos os tertulianos, teletertulianos, passamos para os nossos comerciais e até amanhã. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 23 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais e 26 perguntas respondidas online. Hoje teremos 4 recados. A Meracilde com acoplamentarium, Hermânia com curso de imersão progestioterápica em São Paulo, a Nilza com eventos da reaprendência e o Antônio com a imersão em conscienciometria da Conscius. Boa tarde a todos. Hoje eu estou aqui para convidá-los ao curso acoplamentário, o primeiro laboratório grupal do planeta. Ele vai acontecer no próximo domingo, dia 16 a 18 de outubro, e a temática é a megafraternologia. Nós vamos estar com os EPICONs Marcelo Silva, Amin Lascani e Miriam Sanches. Eu queria só reforçar dois objetivos do acoplamentário, que é aferir o desempenho parapsíquico e vivenciar o trinômio acolhimento, orientação e encaminhamento. Se você se afiniza com essa temática e estiver disponível nesse período aí de 16 a 18, sinta-se convidado a participar conosco. Obrigada. Boa tarde. Eu estou aqui para convidar você de São Paulo a participar do curso Imersão Progestioterápica, que vai acontecer lá nos jardins, nos dias 23, 24 e 25, agora de outubro. O EPICON será o Alexander Steiner. E se você quiser mais informações, ligue para o telefone 11-4063-3633, 11-97521-3158. Ou pode mandar um e-mail para saopaulo@oic.org.br. Esse curso é um curso bem interessante, de 3 dias, onde o aluno fica hospedado no hotel, imerso no Holopensene, da imersão progestioterápica. É uma autoconscienciaterapia em grupo, uma oportunidade para você perceber traços, tanto positivos como negativos, que precisam reciclar. E outra coisa interessante também é a técnica da progestioterapia, onde você pode, no extrafísico, adquirir conhecimentos, memórias que você não está lembrado aqui no intrafísico. Então, nós aguardamos você agora, dia 23, lá em São Paulo. Obrigada. Boa tarde a todos, tertulianos e teletertulianos. Eu estou aqui em nome da Reaprendência para convidá-los para o terceiro simpósio da parapedagogia, que estará sendo realizado nos dias 17 e 18 de outubro, no Auditório do Discernimento. O evento contará com a presença de 17 parapedagogos nacionais e internacionais, os quais estarão compartilhando as suas experiências na área da parapedagogia. Maiores informações e inscrições, o contato pode ser pelo telefone 045-8821-8387. Ou e-mail contato@reaprendentia.org.br. Ou então pelo site www.reaprendentia.org.br. Então, vou repetir o telefone: 045-8821-8387.
Obrigada. Boa tarde a todos. Eu sou Antônio Fontenelle. Eu estou aqui para fazer um convite a vocês para a imersão em conscienciometria. Essa imersão vai ocorrer no hotel, no teu Interlúdio, e tem como programação na sexta-feira, dia 6 de novembro deste ano, um workshop do CONFOR, Trafó, Trafá, Trafal. Sábado será o campo conscienciométrico com 4 EPICONs, dos quais 2 EPICONs vão trabalhar com mega euforização e 2 deles vão trabalhar com a parte energometria, né? E no domingo haverá outros eventos, como campo conscienciométrico, debate com os EPICONs. Então são 2 campos, sábado e domingo, tá certo? E alguma informação é através da Conscius, @conscius.org.br, ou pelo telefone 45, que é o código de área, 2102-1460. Todos estão convidados para logo o início deste mês que virá, que é o mês de novembro. Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Para amanhã, teremos o verbete Holominemo para a Tecnologia, especialidade Holominemonicologia, e a verbetógrafa Malu Balona. Muito obrigado e boa tarde a todos.